Com a correria diária é impossível não sentir estresse, mas cuidado, porque em excesso ele é prejudicial à saúde. Pensando nisso, alunos do curso de Ecologia da Universidade Federal Rural do Semiárido promovem atividades para diminuir as tensões no ambiente acadêmico. O ambiente acadêmico pode trazer muitas experiências na vida dos universitários. Eles vivenciam extremos de emoção a cada semestre. E um fator que não desgruda da rotina corrida do estudante é ele mesmo, o estresse. Um grupo de alunos da UFESA resolveram fazer algo sobre isso e estão dando um jeito de aliviar as tensões. A ideia desse evento veio a partir das necessidades mesmo que eu como aluno enfrento. Tipo, a gente sabe sobre as tensões antes das provas, toda a dificuldade que tem de concentração e coisa do tipo. A gente pensou na ideia de expandir, de propor algumas atividades que promovam o relaxamento dos estudantes para diminuir essa tensão antes das provas, até no período de provas. Aí, dentre isso, a gente propôs de trazer algumas atividades, alguns jogos e alguns esportes para os estudantes participarem e esquecerem um pouco desse período de prova e pensarem um pouco na sua saúde, tanto física como mental, que também promove o melhoramento no rendimento acadêmico. O estresse pode surgir por diversos problemas. No ambiente acadêmico, ele está cada vez mais presente. E com ele podem vir outros problemas, como a depressão, a ansiedade e a dependência química. Conheço alguns casos que quase tentaram suicídio por conta de estresse, que acho que é um ponto que a gente tem a abordar aqui. Isso aqui pode ajudar de que forma? No caso do yoga, você passa a ter confiança naquela pessoa que está lhe guiando naquele momento. Então daqui você já pode ter uma conversa com ela e essa pessoa já procurar, já encaminhar essa pessoa para alguém que possa guiar ela melhor, por exemplo, na universidade, porque a gente sabe, mas tem um psicólogo. Aí tem gente que não sabe como chegar, tem um certo receio. Então, no momento de relaxamento, de paz, a pessoa fica mais tranquila, ela consegue pensar, ela consegue querer buscar alguma solução para o problema dela. Realizar atividades como yoga, meditação e a prática de esportes podem ajudar no dia a dia dos estudantes. É o que conta a terapeuta Kalita Kiumara. O corpo e a mente estão interligados e tem que ter essa sintonia. Então, as práticas como meditação e yoga, né, além como outros tipos de práticas, né, que existem, elas nos ajudam a ter essa conexão corpo e mente. É tanto que o yoga vem da palavra união. E trazer esse movimento dentro da universidade é muito importante, porque a universidade ela forma o profissional, mas precisa também formar o ser. E o profissional só vai ser bom se ele também for um ser humano bom. A prática de atividades físicas podem ajudar os alunos a melhorar o rendimento acadêmico e trazer mais tranquilidade para realizar as tarefas do curso. E fica todo mundo muito agitado, então acho esse um momento importante. Inclusive, nós do curso de Ecologia já fazemos uma atividade semanal aqui, que é o voleco. A gente vem aqui e joga vôlei, mas não é nada oficial, a gente vem só para relaxar mesmo, descarregar as coisas negativas do dia a dia. A gente entende esse espaço de convivência para trabalhar a mente, para aliviar um pouco a tensão, o estresse que a gente vivencia diariamente aqui na universidade, né? A gente chega cedo aqui na universidade, passa o dia assistindo aula, o dia trabalhando, cansando a nossa mente. Então, momentos como esse de relaxamento se tornam muito importante para que a gente possa dar realmente essa desligada, essa maneirada no nosso dia, que realmente é muito tenso. A pressão das aulas para tirar boas notas pode criar grandes impactos na vida dos estudantes. Eu sou muito ansioso, eu sofro de ansiedade, já tive ataque de pânico, inclusive por estar na universidade e não conseguir suportar tudo que a universidade queria que eu suportasse. Inclusive esse semestre eu não estou na universidade para me distanciar um pouco disso e voltar a ser quem eu era, relaxar, me conhecer melhor. Pressão por resultados, ter que mostrar resultados, né? Isso causa ansiedade e muitas vezes, em alguns, até um sentimento de incapacidade, né? Quando ele trabalha o ser, né? Como eu havia falado, ele consegue integrar isso e lidar melhor com as emoções dele. E o jeito é relaxar, interagir com outras pessoas e não esquecer de praticar esportes.